Fala galera que acompanha o Power Gazer, aqui é Thaleson falando de Salvador. Fala galera do Power Gazer, Monocoff mandando aquele alô, viu? Fala galera, aqui que tá falando é Ronaldo. Salve galera, boy vendo aí na área aí, ó. Fala galera, beleza? Tamo aqui no Caxias Gamer, treinando. Aí, só carrasco. Só carrasco. Aí galera, aqui é o Dylan 2000. E aí rapaziada? Aqui é o Kleber Yagami, estou aqui para convidar vocês para o mega evento que vai acontecer no dia 5 e 6 de agosto no Rio de Janeiro, Fighting Rio. Aí rapaziada do KOF 14, aqui é o Rodrigo Shogun, organizador do Fighting Rio. E aí a galera da ProGamer aqui junto comigo está convidando vocês para o campeonato de KOF 14, hein? 5 e 6 de agosto no Fighting Rio, só vai ter carrasco lá, hein? Participar desse torneio de 14. Salve galera! Vai vendo aí, ó, vou participar desse torneio de KOF 14 aí, hein? Fighting Rio. Salve, salve a galera aí que sempre tá acompanhando a página do Power Biz aí, aquele abraço. E vamos que vamos, tamo junto. Você já se inscreveu? Não? Então corre, se inscreve, não perca essa chance de quebrar alguém de Brasília. Dia 5 e dia 6 vou estar comparecendo pra ajudar a fortalecer essa cena de KOF, beleza? Dia 5 e 6 de agosto, tô confirmando minha presença no Fighting Rio. E claro, né? Aquela money match básica, quem tem coragem? Quem vem? Falou galera, abraço. Lembrando que as inscrições vão até o dia 1º de agosto e os 40 primeiros inscritos irão garantir um cartão postal oficial da SNK. A gente se vê lá, valeu! Saudação da ProGame aí! Valeu, valeu galera! Dia 5 de agosto, aqui no Rio de Janeiro, Fight Rio, show!